US troops identified. Cover me! Hey, oh well. AX. Olha, cheira-me que o Helder vem aí. Foda-se, estou aqui sozinho, que é isso? We are attacking Charlie One. Let's march! Estão aqui, gajos. Need to reload! Support lock is ready to go. Threat eliminated! Bomber Salahi, cover me! Matei duas vezes esse gajo. Eu salvei o mestre. Olha a granada, vão morrer. Foda-se. Está em cima, está em cima. Já foi? Ninguém tem coisa, foi não? Munições. Espera aí que eu já vou aí. Vou morrer agora, vou-me apanhar pelas costas.